Olá, meus queridos amigos, muito bom dia! Muito bom dia, gente, muito bom dia! Começando com muito amor e com muito carinho, mais uma pílula inspiradora do bem. Sempre, claro, baseado no nosso amado Evangelho, luz e paz para o seu coração, para a sua vida. Gente, hoje eu quero te contar uma história para você parar para pensar até onde, né? Que pessoas sábias sabem se comportar e conversar nas diferentes línguas do afeto, do amor, são capazes de chegar versus pessoas intolerantes. E por que que o intolerante sempre acaba ficando com mais dificuldade nos relacionamentos? Tem uma história que fala que tinha uma senhora que estava se preparando para ir para uma festa. Ela e o marido. Então ela apressou o marido, né, colocou a roupa, eles também entraram no carro. E aí, enquanto eles estavam lá no carro, rapidamente, a esposa, que já conhecia o trajeto, falou assim: amor, tem como você virar aqui à direita? Ele: por quê? Não, porque aqui é mais perto. Lá na frente tem buraco. Eu sei o que eu estou fazendo. Aí ela sabiamente falou assim: amor, eu faço esse trajeto muitas vezes. Ué, você está dizendo que eu não sei dirigir? Não, eu só estou dizendo que se você virar à direita, eu acho que você vai melhor. Eu já te disse que eu sei o que eu estou fazendo. Ela ficou em silêncio. Aí ele continuou no caminho que ele estava na cabeça dele. E aí ele entrou no processo meio esburacado. Amor, eu não quero ser chata, mas se você continuar ali na frente, eu acho que tem uma rua sem saída. Eu já te falei que eu sei o que eu estou fazendo. Eu já passei aqui um tempo atrás. Aí ela ficou em silêncio, tranquila, foi se distrair com outras coisas. Gente, não deu outra. Andaram 1 quilômetro numa estrada esburacada e chegaram numa rua sem saída. O homem estava esfumaçando, né? Porque acho que na cabeça dele, ele pensou: puxa vida, né? Fui orgulhoso, ela tinha razão. E aí, olhando para ela para ver qual ia ser a reação dela, né? Ela não falou nada, gente. Não tripudiou, né? Só se fosse qualquer outra mulher, falaria: eu te avisei. O famoso "eu te avisei", né? Acho que você que está escutando a pílula ia falar isso, hein? Não é para marido? Isso não ia. Mas ela foi sábia, ficou caladinha. Falou nada, ele virou em silêncio, voltou o caminho. E no final das contas, teve que voltar exatamente por aquele caminho que eles estavam indo inicialmente, que ela disse que era o mais adequado, para eles irem para a festa. Aí, ele já mais calmo, né, mais sereno, estava chegando perto da festa, foi e perguntou lá para ela. Falou assim: amor, deixa eu te perguntar, você sabe que eu errei, desculpa, mas por que você não me falou nada naquela hora? Eu vi que você podia ter jogado na minha cara. Aí ela olhou para mim, né, olhou para ele, né, e falou assim: amor, eu te conheço há tantos anos, que eu sei quando você está irritado. Eu sei que nada do que eu te falasse em qualquer momento ia adiantar. E sei também que se eu ficasse tripudiando em cima de você, você ia ficar mais irritado. A única coisa que eu quero é chegar na festa feliz. Só isso. Eu só quero ser feliz com você. Nada mais. Nada mais me importa. Pode ficar com a razão. Eu quero ser feliz. Ai, gente, eu acho essa história linda. Porque aquela história, né? Chegou a época de maturidade, que a gente tem que escolher na vida se você quer ter razão ou ser feliz. O fato é que muitas pessoas ainda estão na época da razão. Então brigam, discutem, querem impor seus pontos de vista, dar a última palavra em tudo, né? No trabalho, no relacionamento a dois, com os filhos. Não quer deixar ninguém, né, sair por cima. Você fala: não, eu que tenho que falar. E é uma tolice tão grande, gente, que muitas vezes eu estou errado, você está errado, e só por uma questão de orgulho, para não dar o braço a torcer, a gente se mantém no erro, se mantém no problema, e é lógico que isso acaba, de certa forma, atrapalhando tudo aquilo que a gente tem para resolver. Então, qual que é o meu ponto aqui de observação? Relações humanas, gente, é um processo de profunda aprendizagem. Pede humildade, não é não? Discernimento. Pede que a gente reflita sobre o que é importante na nossa vida. Saber discernir entre aquilo que é importante é fundamental. Porque senão muitas vezes a gente vai brigar por bobagem, por besteira, você vai arranjar inimizade desnecessariamente, não é? Você vai de repente deixar de viver uma experiência linda com pessoas que poderiam ser suas amigas, talvez um caso específico, um namorado, uma namorada, ou talvez até um bom casamento. Por quê? Por uma questão de gênio. Tem pessoas que têm um gênio muito duro, né? Uma pessoa que não admite o erro, que não quer conversar, ou que é muito explosiva, intempestiva. Para pensar, você que é assim, quantos relacionamentos você já perdeu? Quantos mais você quer perder? Quantas pessoas já se afastaram de você e nem você sabe? Elas nem te falam. Porque simplesmente ficar perto de você, que é assim, talvez seja uma coisa muito ruim. Entende a ideia? E não adianta dar uma de vítima, não, porque quem é assim gosta de dar uma de vítima. Comigo não cola, não. Eu estudo relações humanas há anos e conheço muitas pessoas assim. Ah, então,
que se dane, fulano é que tá certo, eu tô errado. Saia desse lugar de vítima que pega mal e fica feio. Você é um adulto, uma adulta, seja maduro emocionalmente, imaduro emocionalmente, assuma a responsabilidade pela vida que você quer ter. Criatura, o tempo tá passando. Você acha que dá birrinha de criança nessa altura do campeonato para tentar chamar a atenção dos outros vai fazer você ser mais feliz? Vai não. Gente, já já você desencarna e eu também. A gente chega no mundo espiritual, a gente volta para lá e a gente começa a pensar em tudo aquilo que a gente fez ou deixou de fazer aqui na Terra. E aí muitas pessoas que não cuidam das relações humanas, muitas pessoas que não refletem sobre a melhor maneira de se relacionar, de falar, de ouvir, porque estão tão preocupados em ter razão, simplesmente vão descobrir que deixaram de ser felizes. Enfim, quem tiver olhos para ver, que veja. Quem tiver ouvidos para ouvir, que ouça. Meus amigos, lembrando, bom dia prosperidade, 6h40 da manhã, todo dia, cada vez mais gente aparecendo, hein? Pois é, milhares de pessoas ao vivo, ontem já foi mais gente, hoje eu espero você, sua família. Ó, quem aparece uma vez não falta mais não. Imagina, você começa seu dia rezando comigo, já começa assim, e com um monte de gente. Imagina a vibração, gente, para você, para sua família, para seus projetos. Depois a gente estuda um conteúdo lindo sobre espiritualidade e riqueza. Na sequência a gente medita ao vivo. Você que é uma pessoa ansiosa, tem dificuldade de meditar, olha que beleza. Você vai começar seu dia indo para o seu trabalho, para os estudos, para arrumar sua casa, seja o que for, em paz com você, entendeu? Ainda tem a leitura do tarô para aqueles que gostam, então assim, venha, participe, bom dia prosperidade, 6h40 da manhã, tá bom? E convido vocês para se inscrever na nossa maratona que começa semana que vem, segunda-feira. Ah, gente, a semana da espiritualidade e riqueza, eita, que delícia! Tô esperando vocês pra gente estudar o método TED, tempo, energia, dinheiro, em harmonia, porque você merece viver uma vida de abundância e harmonia. Clica no link para você se inscrever no banner da pílula, tá aqui embaixo. Clica, se inscreva, entra no grupo do WhatsApp, lá vou te explicar direitinho o que você precisa fazer para receber nosso PDF com a indicação de 3 ótimos livros que vão te ajudar no seu autoconhecimento. Ainda preparei uma aula surpresa para entregar para você lá. Tudo presente, basta se inscrever e entrar no grupo do WhatsApp que você vai receber as orientações. Tá bom? No mais, um beijo grande, luz e paz aí para todos vocês. E lembre-se, você quer ter razão ou quer ser feliz? Obrigado a você que compartilha as pílulas inspiradoras do bem. Até breve, meus amigos queridos. Até muito, muito breve.